O aplicativo Pardal, que permite o envio de denúncias eleitorais, já está disponível nas lojas de dispositivos móveis Android e Apple. Pela ferramenta, podem ser relatados casos de propaganda antecipada e outras irregularidades eleitorais. Os conteúdos são encaminhados ao Ministério Público Eleitoral. É considerada propaganda antecipada notícia de candidatura com pedido explícito de voto antes do período permitido por lei. Compra de voto, abuso de poder econômico, uso da máquina pública para fins eleitorais e uso indevido dos meios de comunicação. As denúncias começam a ser recebidas a partir de 16 de agosto. Na denúncia deve constar, obrigatoriamente, o nome e o CPF do denunciante, além de elementos que indiquem a existência do fato noticiado, como vídeos, fotos ou áudios. Todas as denúncias são tratadas como sigilosas pelo sistema, assegurando a confidencialidade da identidade. O aplicativo também traz orientações sobre o que pode e não pode no período eleitoral. São informações sobre o uso de alto-falantes e amplificadores de som, camisetas, adesivos, material gráfico, vias públicas, comícios e participação de artistas em campanhas, entre outros tópicos. A portaria TSE 553 de 2022, que regulamenta o aplicativo, também prevê uma versão web da ferramenta, onde é possível acompanhar sua denúncia e consultar as estatísticas sobre o número de relatos enviados. Em 2020, em todo o Brasil, foram 105.543 denúncias. Tarsila Costa, para o Notícias da Câmara.